Isabela Alves, a Gabriela Silva, a Sara Williams, a Júlia Vitória, Thaís Marques, Manuela Barbosa e a Débora Luiza. Gabriel Rodrigues é o treinador. E aí a gente vai para o outro lado. Vamos falar dessa equipe do Praia, que vem com Claudinha com a 4, Martínez com a 2, a Gineire com a número 3, as irmãs, aí vale você ficar ligado. Carol com a 15, Cassiele com a 13, a Anne com a 11 e a Suelen com a 17. O Paulo Coco é o treinador. Nicole vai para o saque, vamos acompanhar. Ela que vai para o serviço. É o início do jogo. Já sacou em cima da Ju. Aí vem o levantamento na ponta. Primeira pancada construtiva da Tainara. Vamos para o saque com a Tainara. Segue no saque. 3 a 0 neste primeiro set. Recepção do saque aconteceu, a bola na saída de rede, conclusão do primeiro ponto. Primeiro ponto da equipe do Sada no jogo. Tá curtindo conosco esse jogo? Vem com a gente. Saque que complicou a recepção. Aí vem o levantamento da Débora de manchete, a largadinha, deu cobertura, deu defesa boa, vem pancada de trás. É ponto pra equipe do Praia. Vamos com a Val pro saque. Foi pro saque, a recepção acontece, mas vai voltar de graça para a equipe do Praia. O trabalho dos três toques. A bola pegou no bloqueio, voltou de novo. Liara, vem a pancada e dá defesa. É um ali agora no jogo. Sada obrigado a passar no toquinho. Sensacional, Manuela só largou, a bola foi. Ariane no saque, set point. Bola para fora, é o 10º ponto para a equipe do Sada. A vibração das meninas do Sada no jogo. 15 anos, central da equipe, 1,88 para ela. Vamos lá. Vai pro saque, olha aí! É para vibrar demais! É o ponto do Sada! Bem demais, ó. Ponto importante, vibre mesmo. Entrou com coragem, forçando o saque, né? Deu um saque chato caindo ali na frente da Tainara. Muito bem. Na sequência, a bola pega na rede e fecha o primeiro set. 25 a 11 para a equipe do Praia. Início do segundo set. Vem o levantamento da Luana. Vem a pancada para fora. Erro agora da Gabriela. Muitas vezes largar na levantadora, recomeçar o jogo, que vai facilitar um pouquinho mais. Mais um esforço da Luana para levantar essa bola. A bola volta e tem contra-ataque agora da equipe do Praia. Bola na rede. É ponto para a equipe do Sada. Vamos lá. Saque já acontecendo, a recepção se esforça, a Luana para salvar essa bola, largadinha, volta para a quadra de novo da equipe do Sada, vem a Sara! Bola de novo, na entrada de rede, o bloqueio funciona, pararam a Gabriela, o bloqueio funcionando para a equipe do Praia, vamos ver de novo. Jennifer vai para o saque, 16 a 8, você acompanhando no YouTube com a gente, valeu demais! Olha só, para ser mais um ponto agora da Juliana. Cada ponto é importante, cada detalhe do jogo você curte com a gente. Hashtag Vôlei Mineiro 2021. Que diagonal foi essa, Ariane? Foi pro saque, já saiu o passe. Aí a bola volta de graça para a equipe do Praia. Vem o toquinho por cima do bloqueio, deu defesa no primeiro momento, mas não deu sequência. Os pacotes já estão à venda, aí escaneia o seu QR Code. Você tá vendo que durante a nossa transmissão a gente solta alguns cupons aí, né? Interessante de você ver é o seguinte. Forçando o saque, você dificulta muito o potencial de ataque do time do Praia. É uma vantagem pro pessoal do Sada. A Liv tá no México conosco, tá curtindo o jogo? Valeu demais! E agora, Sara! Vai pro saque. Sacou em cima da Tainara. Será que essa bola vai voltar? Não volta. É ponto pra equipe do Praia. Acompanhar agora. Vem pro serviço. Sacou em cima da Débora. Levantamento da Isabela. Ficou difícil de passar essa bola para a equipe do Sada. Aí a equipe do Praia não aproveita também. Levantamento da Isabela. Vem a pancada da Manuela. Deu defesa. A bola fica próxima da rede. Levantamento da Isabela. Mais uma na entrada de rede. Volta de novo para a equipe do Sada. No trabalho dos três toques agora com a Sara. Isabela aposta na saída de rede. É ponto. Ponto da Nicole! Vamos ficar de olho nessa bola agora. Já saiu o passe. Isabela levantou o bloqueio. Aí a Manuela passa para o outro lado, mas vem contra-ataque! Defesa espetacular!
Bola volta de novo pra quadra do Praia. Veio a pancada e aí não tem defesa. Fecha o jogo a equipe do Praia com 3 sets a 0.